Quino muito boa noite tem que finha trazer ao para casa Boa noite não sabia o senhor me ali. Se senão onde é que ia Há muito tempo há muito tempo nos se aqui no Cabral fala com outras pessoas Aqui, aqui no Salita, falou: cadê, cadê, cadê? Pronto. Oh, Que pena, que pena. E tinha alguém que pedia a nós: quando é que eu saio aqui no Cabral, uh, para a cidade? Tu que bem que aqui no linda. Mais antigo hoje, ainda continua <laughs> também. Aqui tanto tempo fora de Cabo Verde, tanto tempo fora de palcos grandes de Cabo Verde, aqui no Cabo Verde, para mais um show e também, em especial ali na Cidade da Praia e também na ilha. Como uh, aqui no Sexinte? se sente sempre muito bom, principalmente na Cabo Verde, onde que não se queim cria um bocadinho. Tá sente bem e a Cover foi praticamente a abertura de minha porta, aliás, e nós livei no 89, li que não botiza, <laughs> li que não foi botizado na palco e a Cover é sempre um qualquer rubeira, um qualquer e cutelo, não está pronto. Para fazer a tua som. E Kino tem estado, Kino é, é um de que as artistas mais antigos, um de que as artistas antigos uh, que até ainda tem estado, tá, tá provoca, tá provoca na sentido positivo, seus uh, artistas para continuar e para entrar na música através de composição, de produção de Kino Cabral. Para que Kino Cabral também produz produza outros artistas que alguém quer aconta. Como que Kino está hoje? É, uh, essa forma que pessoas que aqui crioulos, então hoje pessoa de quino? Uh, a minha torre é uma forma muito positivo, para de não ficar sabe, ou que pessoas reconhece, mas a minha também que, pronto, que sou parte de canta mas a parte talvez mais forte de meu ainda na produção, que, na fazer arranjamento e na toca teclas, e que ela é um reconhecimento especial que eu ainda sinto também. Uhum. E está bastante contente. Que povo está alerta com isso? <laughs> é, não sabe, uma música e também a cultura de Cabo Verde uh, teve algumas perdas. E uma as maiores perdas de música de Cabo Verde foi o companheiro também de Levite, uh, o inconfundível Jorge Neto. Uh, tendo e recebendo aquela notícia de partida física de, de Jorge Neto, de certeza foi um... Uh, é, manda a flow, é um balde de água frio uh, é. ribaquino. Como uh, é que encara aquela situação? Yeah. Que ele perde? Uh, yeah, Já, hoje, um qualquer morte é triste, mesmo pessoa que que tem, que, que tem boa relação é triste. Uh, aquele de Jorge Neto foi chocante para moda. Uh, o não faz uma atuação na Luxemburgo. Dois dias antes de acontecer aquela coisa. E tive bastante show uh, conversa com o Jorge, uh, fala com ele. Até eu falava, uma... meu irmão estava lá, aquela pessoa também que organiza, André, que tinha King's Place no Luxemburgo. Uh -huh. Até estava pronto para dar apoio também, para fazer um ou duas músicas, coisa que queremos falar com ele tudo, frente de que as pessoas e. Yeah um tá, tá não sei, eu tenho que fazer um comeback forte para o modo de Josinete, Uma pessoa e não está pensando que tinha sete vidas, não como... Uhum. como o que dia é ultrapassava e sempre foi querido, não sei. E foi um uhum. choque para o de justamente a última vez que no de Espírito e Companheiro não estava lá na um clínica que mãe de aquela pessoa de André que ele vai para Luxemburgo testela tá uh -huh. que põe um AVC beijo. e ele disse que não despiria depois aquele outro dia ou dois dias depois é bem põe aquela AVC mas só que não estava convencido meta continuava estava recuperava e yeah, não estava con, não estava convencido mas morir passava aquela fase mas uh, complicado yeah, mais complicado e desoperável só que mero que tinha seta ficava direto que ela medo. Mas uma meta e yeah, a manuta perder bela que ela foi um foi um surpresa enorme a você fala sobre aquela live DVD eh, que o faz na Bobista até até o porquê que fica só naquele naquele um yeah, que é um grande pergunta Bobby fazi live DVD e Eta existiu Eta existiu e, por exemplo, levitei no, no filme do show para não fazer a live da uhum. mas nunca consegui, para amor Um, tive problema com iluminação, que estava direito, e depois, aquele outro segundo, não tive problema com som, acho, na uhum. captação. Uhum. So, uh, aquele de Boa Vista, não tive grande sorte, para foi um coisa espontânea que não fazer, Não tive grande sorte que não consegui entre aquele som, que aquele som bem Venturo direto, e pronto. E aquele palco talvez devia ser melhor. E, tour, na altura, yeah. na altura, na era para encaixar de acordo Sim. com as circunstâncias, uma hora é que é um yeah. DVD de negócio, um DVD de que é dura, circunstâncias yeah, yeah, outro. Claro. E, é outra. E é um show que não consigo fazer, mas às vezes você tem que ter sorte, ou senão não, você tem que fazer um grande investimento em engenhoca também. E, e, vou ter que fazer um grande investimento para ter uma garantia naquela aquela de deverá tudo coisa desta senhora e depois e vou ter que bem fazer edição eu sabia que as coisas lá muito trabalho <laughs> é trabalho é, é trabalho é de mundo como de live às vezes até um escusa momento que te Corta. falha se te acorda, vou ter que bem corrigir aquele é som tudo que é. é um monte de trabalho mas uh, não tenho plano de fazer uh, próximo DVD, La Somada, dia 16 de julho. Terra de clima. Yeah. Não tenho data para fazer um live DVD La Somada, só que é um, uh, é um desafio enorme. É <laughs> <laughs> um desafio enorme. Agora, é para não, não ficar com as mãos fechadas, para não pôr tudo Bem é claro, definido. Bem definido, para assim não conseguirmos tá, conseguir realizar. Mas em princípio a intenção é fazer um um live deverel lá de zona aqui em também também. exatamente, yeah. tem que eu tenho que te mostra burra isso. Yeah. Ele de que sei, ele que claro. tem que fazer o segundo grande trabalho, eles já agora, já aproveitando aquele <laughs> uh, é live show que vou fazer na bovista manda um shout out, um abraço lá para maltas de Mários Produções, de Russo. Uh, que esteve também na naquele festival naquela altura yeah. onde que isso é Nesca que tinha aquelas condições assim, tinha, tinha gosto e botando o som que que ele deveria ter ainda a ali a mim próprio no coração se que é um coisa tem que é um certo coisa muita no YouTube também por no YouTube ele que a na a no yeah. yeah. YouTube me entra ele me, me só so áudio de vez yeah. em quando no Tapuleiro en fim de semana pega tem um liquida e próximo plano de que no Cabral na decorrer dessa uh, Ano 2000. Dia. 20, 22, 23, 24, para lá. Ou você fala de, a de partir, futuro? De futuro, yeah. uh -huh. uh, minha, minha, minha plano é brevemente depois que é o último trabalho ali no mercado. Uh, depois tem um plano de fazer um projeto internacional Boa. de música. Uh, depois de ela tem mais um plano de fazer semi acústico de quino que as músicas que tive sucesso tipo Laura uh, Belita. Belita por exemplo Mudança também pôs semi acústico uh. que, lá, que é que um plano também que temos para, para fazer para fazer um coisa também mais calmo para pronto, é hoje. para pessoas mais de... Que gosta de música mais laranjado, <laughs> <Yeah? risos> me <Mi, risos> ta, <laughs> também para cantar pan canta não forma mas mais tran, tranquilo para para expressa que as música ela é sentimento ainda mais ainda. Exatamente. Na canta, yeah. Portanto aqui não de estar final da nossa conversa, gostaria que é que que mensagem que para um, uh, um jovem que está entra e que está pensa entra na música uh, gosta? Que está pensa entra na música, ya yeah. Botem que acreditar na bom mesmo, tudo é possível. Aliás, quase tudo é possível. Tudo é possível, mas quase tudo é possível. Se você gosta de música, você faz. Botar bem a sério, continua. Como um dia te chega um dia, que é certo. Espaço é largo para tudo quem crê. Você é lembra, lembra uma música de Belmiro que te falava espaço é largo, né? Uh -huh. é? tem é, é, é assim, tem é assim. Sim, é, espaço é largo. Não tá, mas, mas espaço é largo e não se tudo está Não tá, e... é, só que eu tenho que levar a sério, música eu tenho que levar a sério. E se se eu levar a sério, não está chamando tá, consigo